Esse ano nós temos algumas mudanças, né? Até eu entendo que foram umas mudanças um pouco inteligentes. Por quê? Em primeiro lugar, até 2008, todas as pessoas físicas que eram sócias de alguma empresa, independente do valor da cota de capital, estavam obrigadas a declarar imposto de renda. Esse ano, não. O fato de você ser sócio de uma empresa não te obriga mais a declarar o imposto de renda. Só que tem que ver o conjunto das demais obrigações. Por exemplo, assim, se a pessoa recebeu R$ 17.215 de rendimentos tributáveis, ela já está obrigada a declarar imposto de renda. Se a pessoa recebeu acima de R$ 40.000 de rendimentos isentos, ela também está obrigada. Rendimentos isentos, o que que é? Juros de poupança, lucros que você recebe da empresa, chama-se rendimentos isentos. Então, no momento que você recebeu acima de R$ 40.000, você está obrigada a declarar. E também nós tínhamos um limite dos bens, que quem tinha bens até R$ 80.000, você poderia ter rendimento zero, tributável, rendimento isento zero. Mas se os teus bens eram superiores a R$ 80.000, você estava obrigado a declarar. Agora, esse limite foi para R$ 300.000. Então, nós achamos assim que foram umas medidas bem inteligentes, que eles vão cuidar um pouquinho das pessoas um pouco maiores, né? Isso é muito importante. Então, apesar de começar na próxima segunda-feira a declaração, algumas pessoas já se anteciparam, já que o sistema está disponibilizado no site da Receita. Porém, a declaração mesmo começa no dia 1º. Exatamente. O que que ocorre? Você pode juntar a documentação, mas o programa está disponível a partir do dia 1º para você fazer a declaração e transmitir. E os primeiros que fizerem a declaração que tem retenção, com certeza são os primeiros que vão receber esse dinheiro de volta, né? E outra coisa que é importante frisar, que o último prazo, digamos, é dia 30 de abril, se ele for em dia útil, que eu não lembro agora, né? Mas é recomendável que não se deixe para a última hora, porque na última hora, digamos, se você for fazer o imposto de renda e faltar um extrato ou recibo da venda de um imóvel ou a compra de um carro, é difícil a gente conseguir na última hora. Então, as pessoas que se antecipam, com certeza, é mais salutar. E hoje as pessoas buscam mais a internet para fazer a declaração, Nádia? Hoje é praticamente tudo na internet. A gente faz, tem o programa, a gente baixa o programa, faz a declaração e depois transmite. É muito, não é que seja fácil, é muito prático, porque se você precisar retificar, também é prático. E as pessoas que nunca declararam imposto de renda, que antes eram isentos dessa declaração, qual que é o primeiro procedimento, já que é o primeiro imposto que estará prestando contas? Bem, quem nunca declarou imposto de renda, a primeira coisa que tem que se fazer é uma análise de quanto a pessoa recebeu no ano de rendimento tributável, qual é o valor dos bens. E quando a gente fala em bem, não é só automóvel e casas, né, prédios, é também o dinheiro no banco, poupança, aplicações, tudo isso faz parte dos bens. Então, tem que fazer uma análise crítica. Quanto eu recebi no ano de rendimento tributável, isento? Qual é o valor dos meus bens, né? Isto que é o fundamental. O primeiro passo é esse. Daí, se eu me enquadrar num desses itens, aí eu sou obrigada a fazer o imposto de renda.